Fique agora com Bom Dia Rural, o programa de quem planta e produz. Oferecimento Cresol, sua melhor escolha. Agosto já passou. É setembro, o mês da primavera. Bom dia para você que sempre nos acompanha. Obrigada pelo seu carinho. Que seja um mês repleto de bênçãos e boas notícias. No Bom Dia Rural de hoje, vamos te mostrar um empreendimento bem familiar que tem capacidade de produzir 4 milhões de alevinos por ano, sendo 50% tilápia, o peixe que mais tem aceitação no Brasil. Temos também boas notícias, com mais uma edição da Semana Farroupilha de Francisco Beltrão. Tem informações sobre a bronquite infecciosa. Você sabia que é a doença que mais ameaça a avicultura brasileira? E neste ano, o evento tem um motivo especial para celebrar. E tem estreia no Bom Dia Rural de hoje. Fique ligado! Vamos juntos até a Sessão Progresso em Francisco Beltrão. É de lá que vem o primeiro destaque do Bom Dia Rural de hoje. A criação de alevinos da família Reolon. Um empreendimento de pai para filho. Desde os anos 90, a família Riolon se dedica à aquicultura, reprodução de alevinos. Seu Claudicir iniciou as atividades na região. Atualmente, o filho Júnior é quem comanda o trabalho ao lado do pai. Eu acho que isso é interessante, né? A gente trabalhar em família, né? Tanto meu pai como minha mãe, minhas irmãs também trabalham com isso. Então, eu acho que é o mais interessante é isso, trabalhar em família. É muito importante, né? A gente começou já faz quase 30 anos, né? E daí, tendo a turma junto, é coisa bonita, né? Uma coisa boa, né? É importante isso. O Projeto Surubi é um empreendimento familiar rural que fica na Seção Progresso, área rural de Francisco Beltrão. É especializado na reprodução e comercialização de alevinos juvenis, com cerca de 40 dias de vida. Os produtores trabalham com 25 espécies de peixes. 20 são reproduzidas no laboratório que fica junto à propriedade rural. Aqui a gente produz a tilápia, produz o bagre, o jundiá, produz o catfish, o lambari, produz as carpas, produz a carpa húngara, a colorida, produz a capim, cabeça grande prateada, o pacu, a tambatinga, aí produz o catfish e produz a traíra e o trairão aqui no nosso laboratório. Daí outras espécies que vêm de fora, né? Aí a gente só faz a revenda delas, seria o pirarucu, a pirarara, a matrinchã, o tambacu e o dourado também vem de fora. E o surubi pintado vem de fora também. Essas espécies aí que vêm de fora que ainda a gente não está com as matrizes prontas para reprodução aqui. Mas acredito que no próximo ano aí a gente já vá produzir algumas dessas espécies aí. A propriedade conta com 45 açudes para a criação dos alevinos. A temporada de reprodução inicia em agosto e segue até janeiro. A desova ocorre de maneira natural, mas existem algumas espécies que precisam de intervenção para a liberação dos ovócitos. Após a fecundação, os ovócitos são colocados nas incubadoras e eclodem em 24 horas. Na sequência, são levadas nos berçários, que são os açudes. O ciclo reprodutivo, após a desova das matrizes, dura em média 30 dias. Os peixes pré-juvenis e juvenis, que estão prontos para o comércio, são armazenados nesses sacos com oxigênio, para serem levados até o seu destino final. A gente não foca somente uma ou duas espécies, né? Como seria um sistema comercial de engorda. A gente foca mais no produtor, que ele quer pôr variedades no açude. Então, por isso, dessa diversidade de espécies. A gente hoje conta com mais de 25 espécies de peixes. Então, o produtor ele quer pôr lá 10 espécies de peixe, a gente tem como oferecer para ele. Para ter peixes de excelente qualidade, é preciso investir em manejo, boa alimentação e, principalmente, no melhoramento genético das matrizes. A gente sempre procura
ter um melhoramento um pouco no animal, no peixe, por causa, senão depois lá o produtor lá na frente, ele vai ter um crescimento meio lento, ou um peixe desparelho, né? Então ele vai vir comprar de mim uma vez e na próxima vez já não vai querer vir comprar. Então a gente procura sempre ter o cuidado em olhar a matriz que a gente vai pegar para fazer a reprodução, né, no formato, né, no tamanho dela, sempre olhar isso para ter um alevino bem, de uma genética boa, entende? Ter um crescimento bom lá para o produtor. O empreendimento da família Riolon tem capacidade de produção de 4 milhões de alevinos por ano. 50% é tilápia, o peixe que tem mais mercado em todo o país. Mas os produtores também investem em espécies diferentes, que vêm de outras regiões do Brasil. Esses peixes que a gente traz de fora, que ainda é novo aqui para o pessoal, que seria a pirarara e o pirarucu. Seria essas espécies diferentes, o pessoal ainda tem muita gente que não conhece. Então a gente está trazendo, lógico, traz aqui, o pessoal faz testes, porque é um peixe de água quente, e a nossa região aqui, como dá inverno mais severo, a água é muito fria. Então ele não está se adaptando direito. Mas essas são as espécies que mais chamam atenção, assim, por ser diferente, ser uma espécies amazônicas, né? Então a gente está trazendo aí para... É o peixe diferente. Os alevinos do projeto Surubi são comercializados no Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Diante da grande demanda do mercado, a intenção da família Riolon é ampliar a área de reprodução de alevinos. A procura de alevino é bastante grande, né? Então incentiva também para a gente ir se virando, né? E a piazada também, cada um se vira, ganha o dinheirinho dele e vamos indo, né? Sucesso para a família Riolon. E do peixe para as aves. E o assunto é a bronquite infecciosa. A bronquite infecciosa é a doença que mais causa impactos na avicultura brasileira. A afirmação é de Tarley Carvalho, gerente de marketing da área de aves da Ceva Saúde Animal. Apesar do nome bronquite, Carvalho explica que a patologia não afeta somente o trato respiratório das aves, mas também causa problemas renais, reprodutivos e sofrimento nos animais. Carvalho lembra ainda que além da perda do peso e da mortalidade das aves adultas, que aos poucos vão se alimentando menos e consumindo menos água, a doença também impacta a qualidade dos ovos, no caso da avicultura de postura e a resistência e saúde dos pintinhos. Pois quando os pintinhos nascem de uma matriz que foi infectada com a bronquite infecciosa, eles nascem mais frágeis e suscetíveis a contrair doenças. Em relação aos ovos, quando se trata da avicultura de postura comercial, estes acabam vindo com formas irregulares, com a casca mais frágil, o que também é um facilitador para contaminações. Nas aves adultas, há casos em que a doença gera a aerossaculite. Essas aves, quando chegam vivas no frigorífico, porque muitas vezes elas doentes acabam morrendo durante o transporte, passam por inspeção de auditores. Ao detectarem lesões ou sinais que indiquem a bronquite infecciosa, parte ou toda a carcaça desses animais é descartada. E como forma de mitigar os efeitos do sofrimento das aves e das perdas econômicas geradas pela bronquite infecciosa, a Ceva Saúde Animal criou há 5 anos a vacina Cevac Ibras, adequada à cepa da doença, que existe aqui no Brasil. Isso prova que a iniciativa privada pode agir e contribuir com a cura de doenças, não ficando refém apenas das decisões e dos imbróglios dos órgãos públicos de saúde. Semana Farroupilha, compra direta Paraná e novidade no nosso programa é logo após o intervalo. Ô, peraí, gente, peraí. Oi, filho. Preciso abrir uma conta. Estão falando de uma cooperativa de crédito. Sim. Que não é banco, mas tem tudo que eu preciso. Sim, é sim. Se eu precisar de crédito, é prático e seguro. Sim. Você vai me ajudar, né? Sim, vó. É simples. A Cressol tem tudo isso. Lá, ganhar é pra todos. E se eu resolver cooperar?
É simples, vó. Vem junto. Cresol. Café para lembrar, para acordar, para compartilhar, para trabalhar. A Do Café está aqui para deixar seu dia mais quentinho e para dar aquele up em suas horas. Edifício Trend Center Térreo e também na Avenida Júlio Assis Cavalheiro, em Francisco Beltrão. A Vitral Sul conta com sua própria frota de veículos. Veículos modernos e totalmente adaptados para agilizar muito mais o processo de entrega, que hoje garantem segurança no transporte dos pedidos de mais de 5 mil clientes. Desde o carregamento até a porta da sua empresa, em praticamente todas as cidades do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vitral Sul. Há mais de 28 anos, entregando qualidade. Fazenda Guabiju, há 15 anos desenvolvendo alta genética, com foco na precocidade e qualidade da carne. Cria Nelore, Tabapuã e Brangos a campo, em piquetes onde adota o mapeamento de microclima para aumentar a produção das pastagens. Faz suplementação apenas com concentrados e minerais. Agora, além de sêmen, também oferece embriões. É a pecuária paranaense desenvolvendo tecnologia. Fazenda Guabiju, vanguarda em genética. Alimentos Corato. Agora os produtos Corato têm o selo SUSAF, onde podem ser comercializados em todo o Paraná. É mais sabor na sua mesa e mais qualidade para a sua família, porque tudo que é feito de coração tem mais sabor. A energia solar é inesgotável e limpa. Excelência na comercialização e instalação de sistemas fotovoltaicos para a produção de energia autossustentável, utilizando equipamentos de ponta e fornecendo total garantia para todos nossos clientes. Economia, sustentabilidade, rentabilidade, valorização do imóvel e outros benefícios. Energisol, energia solar. Bom para você e para o mundo. Estamos de volta e eu peço para que você anote aí na sua agenda. De 8 a 11 de setembro tem Semana Farroupilha em Francisco Beltrão. É a 16ª edição do evento que neste ano tem um motivo especial para comemorar. A 16ª Semana da Farroupilha da Integração pretende movimentar Francisco Beltrão entre 8 a 11 de setembro. A iniciativa vai celebrar as tradições gaúchas com muita música, dança e comidas típicas. O Parque de Exposições Jaime Cane Júnior já está em preparação para receber os visitantes. Cerca de 15 mil pessoas são esperadas para o evento. Neste ano, o foco é celebrar os 70 anos de Francisco Beltrão. Então, esse ano a expectativa está sendo superada já pela a quantidade de acampamentos, de empresas, de grupos de cavaleiros, de clubes de serviços que estão vindo nos procurar para montar a estrutura, montar acampamento, né? A gente tem aqui o pessoal já construindo a estrutura para passar 4 dias junto com nós aqui no parque. Então é uma expectativa boa, é uma festa grande, vai ter shows, vai ter parte de gastronomia também, todas as noites, né? E no sábado meio-dia também, no domingo. Então é um negócio que está ficando muito bom, está sendo muito bom coordenar esse evento esse ano. A Semana da Farroupilha da Integração é uma iniciativa da Prefeitura de Francisco Beltrão, por meio do Departamento de Cultura, em parceria com os CTGs Herdeiros da Tradição, Rancho Crioulo e Recordando os Pagos, e conta também com o apoio de grupos tradicionalistas. O evento contará com uma intensa programação cultural e shows musicais, nacionais e regionais. Tipo João Luiz Correia e o Grupo Camperismo. Vai ter o Chacreiros, outro grupo de música nativista.
Então, assim, João Luiz Correia é uma música mais fandangueira, música tradicionalista, mas mais fandangueira. Os Chacreiros é uma música mais campesina, né? Mais do campo, mais uma música campeira, onde fala mais do campo, da lida de campo, é uma música mais nativista. E no sábado teremos Luiz Carlos Borges, um dos maiores gaiteiros que nós temos no sul, e também cantor, é muito famoso e tem muito sucesso, né, na música gaúcha. Esses são os shows nível nacional. Né? E além disso, nós temos todos os shows dos grupos nossos aqui, valorizando o nosso povo aqui, valorizando os nossos gaiteiros, cantores, violeiros que nós temos aqui, que gostam e fazem a música gaúcha aqui no nosso município. Então, é uma forma de valorizar o nosso povo daqui também, os nossos cantores, os nossos músicos, e também trazer uma atração nacional para todo o público que gosta do tradicionalismo, que gosta da música gaúcha. A gastronomia também é um dos destaques. Na quinta-feira, no dia da abertura, vai ser servido o porco no tacho, com mandioca e todos os acompanhamentos. Na sexta-feira, nós teremos daí galinha em molho, polenta, portaia e macarronada. E é uma comida mais puxando pro italiano, né? O pessoal, que aqui também a nossa colonização é bem forte, né? Os italianos. Então, e no sábado, no meio-dia, nós teremos a feijoada, né? Feijoada feita no panelão de ferro, no fogo de chão. E à noite também vai ter a tradicional vaca atolada, né? Também um prato também feito no panelão de ferro, né? Então, comida bem, bem saborosa, bem, bem campeira também. E no domingo, daí para encerrar a parte da gastronomia, domingo meio-dia, domingo de manhã, o café colonial, o café campeiro, que é servido também na estrutura e pelo CTG, e domingo de meio-dia, daí o tradicional costelão fogo de chão, que é servido para mais de 1.000 pessoas. Então seria essa a parte gastronômica do evento. A 16ª edição da Semana Farroupilha em Francisco Beltrão tem entrada gratuita. É um evento para a família, para toda a família, né? Mesmo quem não é tradicionalista, quem não participa do CTG, mas é para o público em geral. É um evento assim, que para toda a região. Agora sim, vou contar para você a novidade de hoje. A partir deste domingo, você vai acompanhar aqui no Bom Dia Rural o quadro Folha Agrícola, apresentado pelo Jaime Samuel. Bom dia, Jaime! Seja bem-vindo! Olá, bom dia, Karine! Bom dia para você, telespectador! Você está assistindo nesse momento o programa Bom Dia Rural, esse programa que fortalece a agricultura, traz todos os domingos essas informações importantíssimas para o produtor rural, para o você que é homem do campo. A partir de hoje, eu, Jaime Samuel, vou estar contigo, hein? Com muita informação bacana também para o produtor rural, cotações agrícolas, os resumos da semana, falando de grãos, de avicultura, suinocultura, de leite, produção de gado de corte, enfim, muita informação. A Folha Agrícola é um jornal impresso e digital, direcionado ao produtor rural do Paraná. Também temos o portal e você vai ficar sabendo durante os programas como que funciona o trabalho da Folha Agrícola. E nós começamos o quadro falando sobre o prazo para a entrega do ITR, que termina agora no dia 30 de setembro. O procedimento é obrigatório para pessoas físicas ou jurídicas, proprietárias, titulares do domínio útil e possuidoras de qualquer título de imóvel rural, inclusive a usufrutuária. A declaração deve ser feita de forma online por intermédio do programa ITR 2022, disponível no site da Secretaria da Receita Federal do Brasil, FRB. Muitos sindicatos rurais aqui do Paraná oferecem esse suporte da declaração desse imposto. Você aí dos municípios da região, procure o seu sindicato dos trabalhadores rurais, leve com você alguns documentos necessários em mãos, que é a última declaração do ITR, a documentação pessoal e também da propriedade rural do cargo.
E os produtores do Paraná estão de parabéns, afinal de contas, 99% deles estão reciclando aí os recipientes de agroquímicos, inclusive atingindo uma média acima aí até da pesquisa mundial. No Paraná, o índice de reciclagem é superior à média nacional. De 100 embalagens vendidas, 99% retornam ao ciclo produtivo, como matéria-prima de outros produtos, sejam novos recipientes para agroquímicos ou artefatos para outras indústrias, como automotiva e energética. Se elevarmos a comparação a outros países, o agricultor paranaense também sai na frente. De acordo com o levantamento do Impev na França, o índice de reaproveitamento é de 77% no Canadá e na Alemanha, de 73%. No Japão, de 50% e nos Estados Unidos, esse índice é de apenas 33%. Confira essas e outras informações acessando o site folhaagricola.com.br. Também siga-nos nas redes sociais e não se esquece de também se inscrever no canal da Folha Agrícola lá no YouTube. Você sabe que pode acompanhar o Bom Dia Rural a qualquer momento pelas redes sociais. E aos domingos, 10 horas da manhã, aqui na TV Sudoeste. E por hoje é só. Eu espero você semana que vem. Grande abraço. Tchau, tchau.